Quero falar que se você tá grávida, para você não assistir esse vídeo, porque pode te deixar muito triste. Oi, pessoal. Para quem não me conhece, meu nome é Joyce. Eu tô aqui para contar o meu relato. Faz mais ou menos umas 2 horas que eu acordei e todos os dias quando eu acordo é assim. Para quem me conhece já há muito tempo, sabe que eu tentei engravidar por 4 anos. E foram anos assim difíceis, foram anos muito dolorosos, porque eu não tinha uma resposta, não sabia por que que não acontecia. Eu tive uma doença no colo do útero, precisei fazer 3 cirurgias e achei que eu não ia conseguir mais ser mãe. Foi bem difícil. Toda a luta, todo o tratamento. Quando foi no início de 2022, no ano passado, nós fomos tentar uma inseminação artificial. A gente procurou uma clínica de reprodução humana, porque nós queríamos fazer uma fertilização in vitro, mas como os nossos exames eram bons e a gente não tinha nenhum problema, só porque nós já estávamos tentando há bastante tempo. Então, a primeira solução era tentar uma inseminação artificial, porque provavelmente o espermatozoide não estava conseguindo passar, fazer o caminho, passar pelo colo do útero e subir. Então, ia facilitar já colocar os espermatozoides na trompa. E era praticamente certo que a gravidez ia ocorrer. Fiz essa inseminação em março do ano passado. Tava muito esperançosa. Passei, acho que os próximos 12, 15 dias, mais ou menos, certeza que eu já estava grávida, que eu tinha conseguido e não deu certo. Depois eu não quis mais tentar fazer inseminação artificial. Foi falado pra gente tentar pelo menos 6 vezes. Mas com o valor que nós pagaríamos fazendo 6 vezes uma inseminação artificial, a gente pagaria uma fertilização. Então, eu comecei a fazer vários exames para fazer doação de óvulos e conseguir fazer a minha reprodução assistida gratuitamente na clínica. Em julho, a minha mãe fez uma cirurgia no ombro e minha avó passou uma semana na casa da minha mãe para ajudar minha mãe. E nessa semana que minha avó ficou aqui, já era agosto, e a minha avó pediu para eu separar uma roupa. Tinha que ser uma roupa nova, que era para separar uma roupa que ela ia para Aparecida no dia 13 de agosto e que ela ia levar essa roupa, pedindo por um filho para mim. E eu já estava completamente desesperançosa. Eu ia começar a fazer o tratamento para fazer a doação de óvulos no dia 19 de agosto. Minha avó ficou naquela semana me pedindo a roupa. E eu falando para minha avó que eu ia comprar, que eu ia ver, tá bom, eu vou dar, tá bom, vou buscar, e não levava nunca. Minha avó foi embora e eu não entreguei essa roupa para minha avó. No sábado do dia 13 de manhã, era mais ou menos umas 9 horas da manhã, 8 e pouco, 9 horas, quando eu tava acordando, eu vi uma luz azul, bem forte. E essa luz, ela me abraçava. Eu sabia,
Eu sabia que era Maria. Eu sabia, para mim eu sabia que era Maria. Essa luz, ela me abraçava e me consolava, me confortava. Eu ajoelhei e fiquei abraçada. Fiquei muito emocionada, chorei muito. E depois eu mandei mensagem para o meu tio e para minha avó contando o que aconteceu. E aí o meu tio me respondeu e falou que ficou muito emocionado por eu ter contado isso para ele, que com certeza algo muito bom ia acontecer na minha vida. E minha avó só foi me responder de noite. Quando ela me respondeu, ela falou assim que de manhã ela tava na Aparecida e que ela tinha pedido pra Maria me visitar. E eu nem lembrava que era naquele dia que ela ia. Naquela semana, eu passei a semana achando que eu tinha sido consolada porque eu não ia ser mãe. Nunca ia poder ser mãe. E aquela foi uma semana triste para mim, porque eu achei que aquele sonho, aquela visão, era uma resposta. Na sexta-feira, dia 19, era para minha menstruação vir e eu ia começar a fazer o tratamento para fazer a doação dos óvulos. Não desceu para mim. Mas como sempre descia, eu não me preocupei com isso, né? Eu já tinha passado tantas vezes achando que eu poderia estar grávida, eu nunca tava, que aquele dia eu não tava nem pensando nisso. Quando fui no sábado também não veio. Aí quando fui no domingo, eu fiz um teste e deu positivo. Gente, será que eu tô louca? Eu tô grávida? Gente. Eu nunca vou esquecer desse dia. Nunca vou esquecer a alegria que eu senti. Foi um milagre que aconteceu na minha vida. E todas as pessoas da minha família, todo mundo me falava que era um milagre, que eu tinha recebido um milagre, que Maria me visitou e que eu recebi o milagre de ser mãe. Com 20 semanas eu tive sangramento, tive bolsa protusa. A bolsa já tava saindo no canal e eu fui internada às pressas para fazer uma cirurgia, para fazer a cerclagem. No dia seguinte da internação, quando eu fui fazer a cerclagem, que eu tava no centro cirúrgico, as duas médicas que estavam lá, elas saíram do centro cirúrgico, foram pro lado de fora da sala. Depois elas voltaram, uma delas segurou na minha mão e falou: Joyce, a gente não vai fazer, porque a gente vai precisar de uma equipe maior aqui no centro. O risco da bolsa romper é muito grande, você perder sua filha, a gente não vai fazer isso. Eu agradeci muito ela por ela não ter arriscado de ter feito. E eu voltei pro quarto. Quando foi no dia seguinte, o chefe de cirurgia do hospital fez a minha cirurgia. Foi uma equipe mais ou menos de mais 6 pessoas que estavam no centro cirúrgico. Eu fiz aquela cirurgia de olho fechado. Eu não conseguia parar de chorar, pedindo a Deus para que segurasse minha filha, que a bolsa não rompesse, que não estourasse a bolsa, para que ela vivesse. Quando terminou a cirurgia, o médico segurou na minha mão e falou para mim: Olha, Joyce, a única coisa que eu tenho para te falar é tempo. Eu não sei quanto tempo vai aguentar. A gente só conseguiu dar um ponto. Vamos tentar chegar em 24 semanas. Se a gente conseguir, a gente tenta em 26, pelo menos. Foi muito dolorido, mas eu fiquei feliz porque tinha dado certo.
Foi uma gestação muito difícil. E quando eu cheguei com 32 semanas, eu entrei em trabalho de parto. Fui internada, tava com 2 centímetros dilatado, fui internada. Fiz uso de uma medicação. Só pode ser feito 2 vezes essa medicação, cada vez, cada ciclo dura 48 horas, para inibir as contrações. Eu fiz uso dessa medicação pelos 3 dias. Depois de 3 dias fazendo uso dessa medicação, passado 7 horas que tinha terminado, eu entrei de novo em trabalho de parto. Entraram de novo com a medicação por mais 3 dias. E a médica que tava no plantão, quando terminou, né, ela falou para mim que eu ia poder ir para casa. Eu já tava aí com 33 semanas, já tinha ficado 1 semana no hospital fazendo uso dessas medicações, foram 6 dias, né? E eu já tava em casa. Quando foi. Completava a semana toda sexta-feira. Eu fiz 34 semanas na sexta-feira. E quando foi no sábado de manhã, 7h30 da manhã, quando eu levantei, tava saindo líquido, minha bolsa tinha rompido. Eu ainda esperei um tempo, porque não estourou, tava saindo aos poucos o líquido, então eu esperei um pouco, tomei um banho, fiz as malas e tava preparada, porque eu falei, eu cheguei até aqui. Deus me sustentou até aqui. Agora ela já pode vir. Pra quem achou que a gente não chegaria em 24, eu tô com 34, ela vai sobreviver. Ela era perfeita, ela era grande. Vinha nos ultrassons que a idade dela gestacional, ela já era avançada 1 semana. Eu já tinha tomado Celestone para amadurecimento do pulmão quando eu internei com 32 semanas no trabalho de parto. Então, assim, eu já estava preparada. Eu estava muito confiante, estava muito feliz, muito feliz. Eu fui para o hospital dia 18 de março. E eles não quiseram induzir o parto. Eu fiquei com muito medo, porque eu fiquei com medo dela sufocar, eu fiquei com medo dela se enrolar no cordão, acontecer alguma coisa. Eu queria que ela nascesse. Naquela noite do dia 18, eu orei muito a Deus e pedi para Deus mostrar o caminho para ela descer, para ela sair, que ela tinha que nascer. Naquela madrugada, quando eu acordei, eu tava com aquela música do Alceu Valença, Anunciação. Que fala que nasceu numa manhã de domingo. Durante minha gestação, eu pedi a Deus que fosse um dia bonito, de sol, um dia feliz que ela nascesse. Quando foi 5h40 da manhã, no dia 19, eu entrei em trabalho de parto, eu sabia que ela ia nascer. Foi a manhã mais feliz da minha vida. Minha filha nasceu meio-dia e 48 do dia 19 de março de 2023, com 2,80 kg, um up garoto, que ela tava ótima. Depois que ela nasceu, eu fiquei com ela no colo 3 horas. Ela tava perfeita, ela era perfeita. Eu tava tão feliz, tão realizada, eu tava agradecida tanto a Deus por aquilo.
Ela ia ter que ficar na UTI um pouco para poder ganhar peso. Porque era protocolo do hospital, antes de 2,5 kg, tinha que ficar na UTI. Como ela nasceu com 2,80, ela teve que ficar. Quando foi à noite, na verdade, à tarde, o meu marido tava lá e ela tava no bercinho. Pediram pra gente levar umas roupas mais quentes, porque ela tava, a temperatura dela tava um pouco baixa. Quando eu pude descer na UTI, já era meia-noite. Ela tava na incubadora, tinham tirado ela do berço e colocado ela na incubadora, por causa da temperatura dela que tava caindo. Era a hora de ela tomar leite. A enfermeira colocou ela no meu colo. Ela tentou mamar. Eu nunca vou me esquecer. Eu fiquei segurando ela. Quando foi no dia seguinte que a gente desceu, ela já estava em outra sala de UTI, uma sala mais próxima da equipe de médico, ficava bem na frente da equipe. E a sala que ela estava à noite era lá no fundo, que ficavam as enfermeiras. E ela estava com sonda. A médica falou assim que era para ela não fazer esforço para ela mamar, que era melhor a alimentação ser por sonda. Eu falei, tá bom. Ela falou, mas tá tudo bem. O hemograma dela deu perfeito, PCR dela que consta infecção. Ela falou que não tinha infecção, que tava tudo ótimo, que era só para ela não se esforçar mamando. À tarde, por volta de 2 e pouco da tarde, depois que eu fui no lactário fazer sucção de leite, tentar estimular, que eu desci, ela tava no CPAP, no O2. Eu comecei a chorar. E a médica falou pra mim: calma, não precisa você ficar chorando, não precisa você ficar nervosa. É porque de vez em quando ela tá se esquecendo de respirar. É só pra ajudar ela. Mas tá tudo bem, não precisa você ficar preocupada, tá tudo bem. É só pra ajudar ela, porque de vez em quando ela tá se esquecendo de respirar. Eu percebi que ela tava tendo umas apneias assim, forçando para respirar, e esses dois indicadores dela ficavam assim, dobrados. E eu perguntei para a médica por que que os dedos dela estavam dobrados. A médica não tinha percebido, ela falou: nossa, eu não tinha percebido. Deixa eu dar uma olhadinha. Ela colocou a mão na incubadora e ela soltou o dedinho da Lorena. Aí falou: ó, mas tá molinho, às vezes é só um reflexo dela mesmo. Falei, tá bom. Quando foi à noite que a gente foi visitar de novo, tinha várias pessoas em cima dela, fazendo massagem cardíaca, mandaram a gente sair da sala. Depois vieram falando pra gente que constou uma bactéria nela, mas que não sabiam que bactéria era essa, que só sabiam que era uma bactéria gram-negativa. Eu sabia que não era a bactéria do Streptococcus, que é aquela bactéria que consta quando a gente faz aquele exame de cotonete, porque quando eu fiz o exame de cotonete deu negativo. E essa é uma bactéria gram-positiva. E aí a médica falou que ela tava com uma bactéria gram-negativa, tava grave e que ela ia ser entubada, mas que eles já tinham entrado com antibiótico. Aquela noite, eu coloquei as mãos na incubadora dela e eu orei, orei muito, orei. Pedi a Deus para que Deus intercedesse, que Deus entrasse com a cura, que não levasse minha filha, que ela era um milagre, que ela tinha sido um milagre, que a gente aguentou até ali, que eu ia dar testemunho da vida dela, porque ela era uma guerreira, ela tinha aguentado e ela ia sair dessa também. Eu subi pro quarto e eu dormi em paz, porque já tinham entrado com antibiótico e agora ela ia melhorar. Eu falei pro Felipe ainda
Eu falei, agora a gente não precisa mais ficar preocupado, porque agora já sabe que é uma bactéria. Já entraram com os antibióticos e agora ela vai melhorar. Quando foi 6 horas da manhã, o Felipe falou que ia descer porque queria ainda pegar a médica do plantão que fez a intubação dela. Ele desceu 6 horas da manhã antes dela ir embora. E quando ele voltou, ele tava com uma cara apagada. Eu falei, e aí? Como tá? Ele falou, ela tá igual ontem. Tá a mesma coisa, não mudou nada. Tá igualzinho ontem à noite. Ligaram pra gente um pouco depois disso. Ia dar umas 8 horas, mais ou menos. Ligaram no quarto, pediram pra gente descer pra poder passar o quadro dela. Quando a gente desceu, tinha um monte de médico em cima dela. E uma outra médica ficou do lado de fora. E a gente ficou olhando pelo vidro. Estavam chamando, pedindo pra ligar pra fisioterapeuta. Nossa, tava um caos. E a médica que tava conversando com a gente, ela pediu pra gente sentar e ela falou pra gente, falou, olha, é muito grave, muito grave. Não tem outra coisa pra falar pra vocês, é muito grave. E estavam lá fazendo massagem cardíaca nela, na Lorena, e a médica do lado de fora falando com a gente. Falou, a gente não sabe se ela vai conseguir sobreviver. Aí ela olhava assim, ela falava, agora eles estão lá tentando reanimar ela, mas assim, a gente não sabe. Então assim, é uma situação muito grave. Ela não respondeu aos antibióticos que a gente deu na noite. Não teve resposta. E aí a gente ficou ali. O Felipe ajoelhou, começou a orar. Eu já tava desesperada. Quando conseguiram reanimar ela, deixaram a gente entrar e a médica ficou na frente da incubadora dela. A hora que a gente entrou, o coração dela tava 97. E aí a médica falou pra gente, falou, olha, é muito grave a situação dela. A gente não sabe se ela vai conseguir aguentar, porque a gente deu mais antibiótico pra ela agora. Eu falei, mas ela vai responder? Ela falou, olha, o antibiótico que a gente deu anteriormente ficou 6 horas com ela, ela não respondeu nada. Então, não sei se ela vai conseguir responder agora, em tempo hábil. E enquanto eu tava conversando com ela, o coração dela foi caindo. Caindo, caindo, caindo. Aí chegou em 80 e pouco e foi caindo, e eu falando com ela. Aí o Felipe ainda falou pra ela, falou, mas você vai sair daqui, da frente da incubadora? Ela falou, não, eu não vou sair daqui, eu vou ficar aqui. Pode ficar tranquilo, eu vou ficar aqui. É, não vou sair daqui da frente. Aí o coração dela chegou em 74, aí o Felipe falou, vamos sair daqui. Porque se acontecer alguma coisa, a gente vai acabar atrapalhando, vamos sair daqui. Aí a médica falou, sobe pro quarto e quando for mais tarde, a gente liga de novo pra vocês. A gente subiu pro quarto. Pouco tempo depois, o telefone tocou pedindo pra gente descer. Quando eu abri a porta da UTI, eu vi que tinha uma cortina marrom na frente da incubadora dela, eu já sabia que ela tinha morrido. Eu não conseguia acreditar naquilo. Porque ela tinha nascido tão bem. E, de repente, isso tinha acontecido tão rápido e tinha levado minha filha. Eu não conseguia acreditar. Eu não consigo ainda acreditar no que aconteceu. Porque eu achei que eu tinha recebido um milagre na minha vida. Eu não consegui esperar até a minha alta, pedi pra ir embora. Tomei um remédio pra secar o leite, porque se o leite descesse, eu ia sofrer muito mais.
Eu saí daquele hospital naquela terça-feira à noite, com as malas, sim, a minha filha. E durante toda a gestação, as intercorrências, eu sempre falava pro meu marido: vencemos mais uma batalha. Mas a vitória vai ser a gente sair daqui com ela nos braços. E isso não aconteceu. Eu não conseguia acreditar que eu tava dentro do meu carro, indo embora pra casa, e ela não tava dentro do carro. Tinha sido levado. Eu penso nela 24 horas do meu dia. Eu durmo com ela, eu acordo com ela, porque ela mora em mim. Foram os meses mais felizes da minha vida. Foi a maior alegria que eu já tive. E o dia do nascimento dela foi o dia mais feliz da minha vida. Eu passo dia após dia sem saber o que fazer da minha vida. Eu tô de licença maternidade. Eu trabalho sem a minha filha. Tô lutando pra passar um dia depois do outro. E me dói pensar que eu vou ter que ainda passar o resto dos meus dias sem ela. Eu não consegui ir no enterro da minha filha. Esse daqui são todos os meus exames. Desde o início da minha gestação até o nascimento dela. Uma semana depois, eu fui olhar os exames que ela tinha feito, porque o hospital falou que o nome da bactéria ia sair em 5 dias. E não deu tempo de sair o nome da bactéria, ela faleceu antes. A minha filha estava com Escherichia coli, é uma bactéria do trato urinário. Aqui tá. E o hospital falou para mim que essa bactéria ela pegou no canal vaginal na hora do parto. Me perguntaram se eu tive febre, se eu tive infecção de urina. E eu não tive febre, eu não tive infecção de urina nenhuma vez durante minha gestação. Eu tava muito bem. No dia 18, quando eu internei com a bolsa rompida, eu fiz exame de urina e fiz um hemograma. E meu hemograma deu sem qualquer alteração. A minha médica me mostrou que os valores estavam. Que se fosse qualquer tipo de infecção, os valores seriam muito abaixo disso aqui. Eu não sei se vocês conseguem ver, se está trocado. Mas as contagens de leucócitos estavam perfeitas.
O PCR não deu infecção. Aqui tá meu exame de urina. Ela riscou aqui também que se tivesse alguma infecção, esse número não seria esse. Nitrito deu negativo, ela também riscou aqui para poder me mostrar. Ela olhou meus exames e ela falou para mim, ela falou: não tem qualquer infecção nos seus exames. Se constasse que você tinha Escherichia coli, teria dado nos exames se você tivesse com essa infecção. Teria dado no hemograma, teria dado também no seu exame de urina. E não deu. Eu tô até hoje sem saber como foi que ela pegou essa bactéria. Eu já li vários artigos, já olhei vários sites, levei os exames, né, para minha outra ginecologista. Não foi a minha ginecologista do pré-natal que eu levei, foi outra, porque minha ginecologista do pré-natal é do hospital onde eu ganhei ela, aqui em São Paulo. Então eu levei na minha outra ginecologista, que eu tenho muita confiança, mas como ela não acompanhava pré-natal de alto risco, não pude fazer meu pré-natal com ela. E ela falou para mim, ela falou: você não tava com nenhuma infecção, não tinha infecção, não tinha nenhum problema com você. Ela falou: o hospital tem que te falar como foi que ela pegou essa bactéria, o hospital tem que te falar, você tem que ir atrás. Ela perguntou se eu conversei com o dono do hospital, me passou o nome. Foi isso que aconteceu. No dia que ela nasceu, eu quis escrever uma carta para ela, para contar de toda a trajetória da gestação, para que ela lesse quando ela ficasse maior. E eu não consegui fazer isso. Dia 9 de abril, eu escrevi a carta para ela, mesmo ela não estando aqui. Eu quis escrever para contar. Eu não consigo ter perspectiva do que eu vou fazer amanhã, ou o que eu vou fazer no mês que vem, ou como vai ser quando eu voltar a trabalhar. Eu planejei muitas coisas para quando ela nascesse. Não vou realizar nenhuma delas. Reformei a minha casa toda para receber ela. A gente fez um quarto lindo para ela. Eu sempre entro no quarto dela, sento no chão do quarto dela e seguro a coberta que eu enrolei ela naquela noite que ela nasceu para dar mamar para ela. E fico pensando por que isso aconteceu. Eu nunca imaginei que isso ia acontecer. Amanhã faz 2 meses. Iria fazer 2 meses que ela nasceu. E eu tô aqui em casa sozinha agora. Eu tô gravando esse relato porque eu queria registrar o momento que eu tô passando. Eu sei que outras mães passam por isso também.
porque eu vi muitos vídeos e comentários de mães que perderam os bebês depois de nascer, com alguns dias, e a dor é muito grande. Não sei o que vocês fazem para poder passar a dor, porque não tem nada que eu faça que diminua a minha dor. Domingo passado foi dia das mães e foi muito, muito triste para mim saber que ela não tá aqui fisicamente. A única coisa que me conforta é acreditar que um dia eu vou encontrar ela, que eu vou ver ela de novo. Quero agradecer se você chegou até aqui nesse vídeo. Dizer que se você passa por isso, você não passa por isso sozinha. Que tem mais mulheres que passam por isso. E pais também que sofrem. Porque o meu marido tá sofrendo demais. E ele se esforça muito para não chorar na minha frente. E eu espero que um dia essa dor vire só uma saudade, o que eu acho muito difícil, mas é o que eu espero. Obrigada por ter assistido até aqui.